Tenho de informar a Yuri. Yuri, tratei do Vulture e do Electro. Faltam 4. Eu vi. E também reparei que explodiu um terraço em Times Square. Não estará relacionado, pois não? Não nos escapa nada. Era a base do Octavius. Ele está a usar vilões para destruir a Oscorp. O Vulture e o Electro atacavam centrais elétricas. O Scorpion vai atrás do tratamento de água. Ainda não sei do Rhino, mas vai fazer qualquer coisa junto à costa. Isso é suficiente para começar. Suponho que estás a ir atrás do Scorpion? Sim. A cidade já está no limite. Se ficar sem água potável, talvez nunca recupere. Informe-te quando houver progressos. Soa-me um plano. Sabes o que é que eu gosto em ti, miúdo? Estás sempre a melhorar. Uau! Obrigado, seu louco obsessivo. Podes chamar-me Taskmaster. Porquê é que me dás estas tarefas? Estou intrigado. Há um grupo de mercenários a cometer crimes pela cidade. Esses mercenários, por acaso, não são os teus mercenários, pois não? Não. Tudo o que sei é que são bem pagos pelo seu trabalho. A não ser que os detenhas, claro. O que é que ganhas com isso? Posso observar e aprender. O reservatório é ali, mas não vejo o Scorpion. É melhor ir ver mais de perto. Agentes aqui comando. Qual é a situação perto de Carnegie Se Hall? Se eu fosse um mercenário vestido de escorpião, onde me esconderia? Atrás de ti! Por mim, acabava já contigo, mas é o Octavius que paga e ele quer torturar-te. Respeito isso. Porra! Ele injetou-me com o quê? Uau! Mas que... aquilo é... um mar de veneno? Não pode ser! Isto não pode ser real. Deve ser o veneno, mas não posso correr riscos. Devia ir para um sítio alto e analisar seja o que for que me injetou. Estar seguro por agora. Tenho de analisar a neurotoxina para conseguir criar um antídoto. O Scorpion fez umas melhorias. Neurotoxina alucinogénica. O meu cérebro vai criar pesadelos que o corpo pensará que são reais. Tenho de fazer o antídoto depressa. Primeiro preciso de um esteroide natural. Um extrato da planta Eclipta Alba deve resultar. A estufa da universidade fica perto. Oxalá seja a época desta planta. Está a estufa! Deve haver Eclipta Alba no interior da estufa. Ali está! Onde é que foi? Será real ou imaginação? Pode ser ambos. Doutor? As alucinações estão a ficar mais intensas. Tu consegues superar isto? Doutor? Soa como...
Como soava antes da interface neural me afetar a mente? Eu sempre tive obsessões, mas a interface permitiu-me aceitá-las com reservas. Tenho de remediar isto e o ajudar de algum modo. Sempre a tentar assumir a responsabilidade, mesmo quando não há esperança. Não sei dizer quantas vezes a tua fé inabalável me ajudou nos momentos mais difíceis. Sentirei verdadeiramente a tua falta. Lamento, doutor. Lamento imenso. Ali está a clipe da alma. Antitoxina para fazer o antídoto permanente. Uma das estações de investigação do Harry estava a desenvolver uma atropina sintética. Tenho de ir depressa. Caudas de escorpião gigante. Lindo. Obrigadinho, cérebro. Por percorrer-te. Scorpion? Como é que tens este número? Perguntas menos importantes. Não é? Como é que estou a ligar? Mas será que estou a ligar? Posso ter um grito febril no teu cérebro? Real ou não, vou atrás de ti quando curar este veneno, Mac. Um bicho tão pequeno com tanta garganta vai seguir os elefantes rosa. Saber o que é que Freud diria sobre isto. Eis a estação de investigação. Preciso da atropina. Tenho de entrar na estação de investigação. A atropina está aqui. A atropina desapareceu. Outra vez não. Chegaste tarde, tal como chegaste tarde para me ajudar. O doutor não é assim! Ah, mas eu sou assim. É o eu que a sociedade civilizada acha conveniente. A parte de mim que suprimi. Mas tu ajudaste-me a quebrar as correntes! Desculpe! Vou arranjar a maneira de o ajudar! Eu juro! Não te iluda. Tu nunca ajudas ninguém. O veneno não está dentro de ti. Tu és o veneno. Todos os que te tocam sofrem. Não fuja de mim! Deixe-me tentar! Não quero nada de ti. És um fracasso. Na vida, no amor, na carreira. Só causa... És um fracasso. Na vida, no amor, na carreira. Só causas sofrimento. Não! Pare! Não vou desistir de si! Por favor... És um fracasso. Na vida, no amor, na carreira. Só causas sofrimento. Não! Pare! Não vou desistir de si! Por favor... És um fracasso.
Na vida, no amor, na carreira. Só causas sofrimento. Não! Pare! Não vou desistir de si! Por favor, fale comigo! Eu posso ajudá-lo! Para me tratares como os outros me trataram? Conter-me? Sufocar-me? Não. Vou gostar de ver o meu gênio brilhar sozinho. A tirar notas, a roubar ideias, um rato no meu laboratório e pensar que achava um amigo. Eu sou seu amigo, Otto! Por favor, eu sempre o apoiei e vou apoiar! Apoiaste-me ao vender as minhas ideias ao Norma, ao sabotar os meus melhores projetos. Não penses que não vi. Não penses que não sei. Ali está ela, a Atropina! Tenho a Atropina. Agora só tenho de fazer o antídoto. Resta-me voltar ao laboratório. E quase curado. Lamento estragar-te os planos. Ok, não te preocupes. Guardo-te de surpresas. Vamos saber o que é que Freud diria sobre isto. Consegui. Não sei como, mas tenho pouco tempo. Tenho de fazer o antídoto. Finalmente, o laboratório... Tentas roubar o meu gênio. Tudo o que acontecer agora é por tua culpa. Pensavas que me tinha esquecido? Scott, isto deu-me uma oportunidade. Outra alucinação. Pelo menos a mandíbula de vidro era imaginária. Não vai ser assim tão fácil! Claro que vai! Agora já sei que és o veneno que me tenta distrair. Força! Talvez eu possa atingir quando ele parar. Já está! És um falhado! E nunca passarás um falhado! Ele não me pode afetar. Apanhei-o! O mundo se criou em sentido! Só faltam uns quantos. Mais outro! Mais um! Espero que não haja mais! Mal não aguento de pé! É o equipamento que preciso!
Enfim, sinto que estou. Acho que consegui. Onde está o meu fato? Acho que posso ter exagerado na desintoxicação. É melhor vestir alguma coisa. Muito melhor. Vou tentar esquecer-me de que isto aconteceu. Ainda estou zonzo. O meu corpo tem de processar o resto do veneno antes de eu poder ir atrás dos outros vilões. É boa altura para ir patrulhar. Olá, MJ. Importas-te que te faça uma pergunta ética meio complicada? Quando é que se pode desistir de um amigo? Bem, Pete, estás a pensar no Otto? É assim tão óbvio? Sim, mas é compreensível. Bem, a minha parte nobre e generosa quer dizer nunca. Ser um verdadeiro amigo significa estar lá, mesmo quando um amigo perde o rumo. Mas o que o Otto fez... Não sei, Pete. Acho que tens de ser tu a decidir se o Otto Octavius que conhecias ainda existe dentro dele. Ou mesmo se alguma vez existiu. Pois. Sim. Obrigado, MJ. Acho que tenho de processar algumas coisas. Liga à vontade, Pete. Estou aqui para ti. Termina outra vez em Riker. Parecia um filme distópico de ficção científica. Bem, a cidade não anda nada. Ok. Tenho de ir atrás do Scorpion. Mas não vejo a tia May desde o fogo. Acho que posso fazer uma paragem rápida na Fist. Mais agentes perto de Lantaran.
Aqui mesmo. Até o Miles voltar, o melhor que podemos fazer é alimentar toda a gente. Ah, oh, Peter, é tão bom ver-te. Como é que estás? Estás bem? Estou bem. E tu, tia, como é que estás? Bem, mas atarefada. Ah, eu ajudo. Cuidado. Estou bem. Tia, não me disseste uma vez algo sobre aceitar que sou humano como todos os outros? Oi, o Ben. Mestres na arte de usar as minhas palavras contra mim. Estou bem, Peter. Só um pouco cansada. Então, e o Miles? Ele não está a ajudar? Ah, está, sim. Foi buscar provisões médicas ao centro de ajuda. É impressionante a velocidade com que gastamos antibióticos. Ok. Descansa um pouco as pernas. Vou organizar o descarregamento e ver como está o Miles. Combinado? Está bem. Assim posso tratar do meu orgulho de Parker ferido. Vá lá, Miles. Responde. Não me quero preocupar contigo e com a tia. Ser fácil. Como é que uma cambada de presos fez isto? Parece que uma escavadora explosiva passou por aqui. Não posso voltar atrás. A Fist precisa dos antibióticos. Ouviste o som que a cabeça dele fez quando levou o soco do gás grande? Parecia um inseto no para-brisas. Trufas! Tenho de o distrair. A aplicação de hacking. Só porque ele fez uma piada parva sobre o fato dele. O gás passa-se. O gás tem problemas. Ok, consegui. Dos grandes. Devo conseguir subir aquela parede. Uma caixa médica na tenda. Talvez isto seja fácil. Viste como é que ele passou por aqui? O gajo é um animal. Gases, iodo, nada de antibióticos. Tenho de continuar à procura. São os dois. Ainda bem que estão do nosso lado. Vocês os dois, venham cá! Está bem, vamos já! Ei, quem está aí? Isto pode acabar agora. Dá-nos a localização e o horário. Ali mais provisões. Tenho de passar por aqueles tipos. Já há muito. Não tenho essa informação! Ai, acredita. Odeio ver Ben-se explicar. Dá-me volta aos... Porquê é que os tipos fortes querem tanto destruir os centros de ajuda? É por causa do Osborne. Querem mostrar que ele é fraco. Não consegue proteger a cidade. Parece ser drama a mais. Desde que nos deixem ficar com o que quisermos. Sim, meu. Estas cenas vão valer uma fortuna no mercado negro. Portanto, vamos continuar a gastar. Outra tenda de provisão. Há ali mais provisões. Tenho de passar por aqueles tipos. Isto pode acabar agora. Dá-nos a localização e o horário das vossas entregas. Porquê é que os tipos fortes querem tanto destruir os centros de ajuda? É por causa do homem. Querem mostrar que ele é fraco, que não consegue proteger a cidade. Parece ser drama a mais. Desde que nos deixem ficar com o que quisermos. Não quero saber. Sim, meu. Estas cenas vão valer uma fortuna no mercado negro. Anda, vamos continuar a gritar. Os gajos da Sable já se chivaram dos centros de abastecimento? Quase todos. Agora o grandalhão está a dar cabo dos centros sozinho. O gajo é uma bomba atómica. É o sangue russo, meu. É o que o faz maluco. Estás a ofender. A minha avó é russa. A tua avó? Não quer dizer que tu também és russo. O quê? Neil, não fales da minha... Outra tenda de provisões. Faz kits de emergência, nada de antibióticos. Tem de haver alguns por aqui. Parece que vão dividir o que saquearem. Tenho de evitar o sniper. Bom, é bom que não nos tente indrópida. Meu, calma. Toda a gente fica com uma parte. Ninguém te quer indrópida. Por favor, não. Mais provisões. Vá lá à caixa, tens de ser tu. Amoxicilina. Perfeito. É
um homem muito grande. Encontrei a escavadora explosiva. Rotas e horários de entrega. Agora! Yes, casal! Senhores, peço desculpa. O meu sócio é... deselegante. Ele não compreende a nobre arte da persuasão. Parem! Oh! Não tinha de ver aquilo. O que foi isto? Vai ver. Já. Acho que ele não me viu. Tenho de sair daqui. Túnel. Talvez possa passar por baixo. Aparece, pequenote. Ele vai des... Agora estás a brincar com as luzes? Eu vou brincar com a tua cara. Aparece e eu prometo não te esmagar. Não me vejas. Não me vejas. Acho que ele não me viu. Tenho de sair daqui. Quem quer que esteja aqui, apareça! Não tenho tempo para isto! O túnel. Agora estás a brincar com as luzes? Eu vou brincar com a tua cara! Aparece! Eu prometo não te esmagar! Vá lá, não me vejas! Não me vejas! A forma de avançar é passando por ele. Saída. Acabou-se. Brincadeira! Tu! Oh, meu! Eu tenho de sair daqui.
Talvez seja seguro ali em cima. Quando te encontrar, vou esmagar-te! Ali, aquele contentor! Se o levar a desimpedir a abertura... Dizer à May que consegui. Larguem-me! Dá-nos a carteira! Socorro! Ei, deixem-no em paz! Grande erro, miúdo! Não podem tratar as pessoas assim! Como? Assim? O miúdo tem coragem. Alinhar a anca. O que é que ele disse? Daqui a pouco já não vai dizer nada. Queres provar disto? Não, deixa estar. Queres provar disto? Tenho de praticar estas piadas. Miles, tenho tentado contactar-te. Tu estás bem? Olá, então... Não te passes, mas... Tenho de te contar umas cenas. Excelente trabalho, Miles. Não te afastes da física. Se os presos ficarem desesperados, podem tentar assaltar o abrigo. Sim, é para lá que... Se acontecer mais alguma coisa, eu aviso-te. Boa. Obrigado, Miles. Yuri, descobri o plano do Rhino. É atacar os centros de ajuda da Oscorp. Acho que sei qual é o próximo alvo. Tenho relatos de um possível terremoto e um concurso de demolição no centro de Harlem. Parece ser o nosso homem. Vou já para lá. Como é que estás? Cansado, mas vou aguentando. Vamos ultrapassar isto. Não desistas. Unidades, temos relatos de assaltos na zona.
Hey MJ, o que foi? Estás bem? Sim, estou bem, a investigar os registros da Oscorp. Bem, isto não tem nada a ver, mas... Lembras-te daquela vez que fomos a Staten Island com o Harry? Em busca da melhor pizza da cidade? Sim, foi uma odisseia de 10 horas por torradas queimadas e queijo americano frio. Como podia esquecer? Há algo nestes fecheiros velhos da Oscorp que me faz lembrar esse dia. O Harry estava tão entusiasmado por andar no ferry. Fez-me pensar na simplicidade desses dias. Sem empregos, sem supervilões... Podíamos desperdiçar um dia inteiro à procura de pizzas más só porque sim. Agora parece que se dormirmos uma cesta o mundo desaba. Sim, ser adulto não é fácil. Mas acho que o trabalho que fazemos vai permitir à próxima geração ter as suas próprias aventuras em Staten Island, em segurança. É o ciclo da vida. O ciclo das pizzas más. Sim, tens razão. É uma boa maneira de ver as coisas. Obrigada, Pete. Do teu tamanho, Rhino. Não há ninguém do meu tamanho, Hulk. Ou se calhar podemos só conversar. Rhino, agora que trabalhas em equipa, pensei que eras solitário. Meios e fins, Hulk. A vida é só meios e fins. Qual é o fim desses meios em particular? Liberdade. Liberdade a sério. Chega de fato. Chega de Rhino. Ah, eu sempre gostei do fato. É inconfundível! Olha que grato, Hulk! Sei o fato do holocausto de mim! E as conversas estimulantes enquanto lutamos? Tens muita graça, Dali. Quase tenho pena de destruir o teu pequeno cara. Capitalismo esmaga o Estado! Continua a falar!
Rhino. Isto acaba agora. Nunca mandes uma criança de 8 toneladas fazer o trabalho de um homem. Acabemos com isto. Scorpius, eu adoro-te, mas sabes que é feio interromper os outros. O que é que ias fazer se eu não aparecesse? Implorar-lhe para desistir? Sim, Gargan. Era exatamente isso que eu ia fazer. Ah, vocês parecem um casal de velhinhos. Então, vocês e o Octavius. Já têm um nome? Os seis assustadores? A meia dúzia corrupta? Que tal o sexteto? Matámos o Spider-Man e usámos o cadáver dele como manta! Gargan, por favor, não passe vergonhas! Tenho de pôr o Scorpion no chão, talvez os dispositivos ajudem. Então, vocês e o Octavius. Já têm um nome? Os seis assustadores? A meia dúzia corrupta? Então, o sexteto! Matámos o Spider-Man e usámos o cadáver dele como manta! Gargan, por favor, não passe vergonha! Gargan, o que estás a fazer? Estou a brincar às escondidas! Ajuda-me, idiota! Mata-o, idiota! Mata-o! Scorpius, eu adoro-te, mas sabes que é feio interromper os outros. O que é que ias fazer se eu não aparecesse? Implorar-lhe para desistir? Sim, Gargan, era exatamente isso que eu ia fazer. Ah, vocês parecem um casal de velhinhos. Então, vocês e o Octavius. Já têm um nome? Os seis assustadores? Dúzia corrupta? Então, o sexteto! Matámos o Spider-Man e usámos o cadáver dele como manta! Caga-te, por favor, não passe vergonhas!
Vamos à frente! É uma ponte para mim! Deve haver forma de pôr o Scorpion no chão. Sou imbecil! Mata-o, idiota! Mata-o! Vem cá e ele foi estúpido. E pagou o preço. Scorp, Zilda! Mas sabes que é feio esconder os outros? O que é que ias fazer se eu não aparecesse? Implorar-lhes para desistir? Era exatamente isso que eu ia fazer. Ah, vocês parecem um casal de velhinhos. Corrupta? Então, seu espírito, matamos o Spider-Man e usamos o cadáver dele como manta! Caga-te, por favor, não passe vergonha! Vai tirar o fato! O que é que o Octavius prometeu, Scorpion? Mentira! Arranhava a cara do Spider-Man de graça! O que é um extra? Garga, ficarás a saber a dor que este fato pode causar! Experimenta a ameaça vermelha! Pode ser que eu próprio te arranque do fato! Membro a membro! Começo a sentir que não preciso estar aqui! Querem resolver isto sozinhos?
Dá-me de volta! Escolhe o castigo!
Talvez aprendam a colaborar. Yuri, quatro já estão. Só faltam o Octavius e o Lee. Algo me diz que não serão tão fáceis. Mas eles são só metade do problema. Os casos de sopro do diabo estão a piorar e a Oscorp não fala muito sobre o antídoto. Receio que só pensem no dinheiro que vão fazer no mercado ditado por eles. Não esperaria menos do nosso presidente. Deixa o sopro do diabo comigo. Uma das minhas melhores colaboradoras está a tratar disso. Estatal, federal e da cidade. Se o laboratório do sopro do diabo existe, não está registado. Só me vem à cabeça mais um sítio onde possa estar os fecheiros pessoais do Norman. Já procurei no computador do escritório dele. Achas que está na penthouse? A Sable tem homens por todo o edifício. Se me virem, podem atingir os moradores com balas perdidas. Eu sei, mas eu devo conseguir entrar sem ser visto.